A praia de Copacabana é palco habitual de uma das maiores festas de fim de ano do planeta, mas estará vazia a 31 de dezembro, repetindo-se o triste cenário do ano passado. A culpada volta a ser a pandemia de Covid-19. O cancelamento dos festejos foi anunciado por Eduardo Paes. O prefeito do Rio de Janeiro disse respeitar a ciência e seguiu o exemplo do homólogo de São Paulo. Os cariocas compreendem a medida. É justo cancelar o carnaval, cancelar o Réveillon, por causa que depois que passa tudo isso, aí fica só a doença. Era bom que a gente já ganhasse um dinheirinho, né? Mas no outro ponto, em primeiro lugar, é a saúde. Apesar da decisão e da Covid-19, a festa não para no Rio de Janeiro e este sábado a festa teve lugar sobre carris com o regresso do comboio do samba. A iniciativa tinha sido interrompida o ano passado e voltou a realizar-se em modo restrito, com apenas um comboio em vez dos 5 habituais e com uma lotação anunciada de 40% das carruagens. Além de trazer alegria aos utentes da linha férrea, o comboio do samba homenageia o fundador da Escola de Samba da Portela ao recriar o percurso que fazia nos anos 20 para regressar a casa enquanto tocava e cantava com amigos. Com o fim do Réveillon e a incerteza relativa ao carnaval, a chegada ao destino do comboio do samba pode ser encarada como o fim da festa.